Olá, bem-vindo a mais um vídeo. Quem me conhece sabe que aqui no canal eu gosto de questionar, fazer análises e também denuncio vídeos duvidosos e fake news. Pois bem, hoje vou comentar sobre um vídeo que eu assisti no canal Inteligência Natural do Leandro e achei muito interessante. Parabéns pelo vídeo, Leandro. O Leandro é um dos que mais produz vídeos sobre o assunto Terra plana, o espaço, formato da Terra, cosmologia bíblica. Se você não o conhece, visite o canal dele, eu recomendo. Eu vou soltar um trecho do vídeo e depois eu volto para falar sobre outras coisas que eu também percebi no vídeo. Jogo dos sete erros, tá? Se tem uma galera que consegue achar erros nessas questões espaciais, é o pessoal da Terra plana. Então deixa eu explicar algumas coisas. Preste atenção. Depois eu mostro ponto por ponto. Vamos lá? Não tem áudio, é bem tranquilo. Então esse aí é o foguete voltando do espaço. Você tem a velocidade, 7.306 km por hora, 114 km de altitude. Vamos lá. Vamos olhar para esses pontos aí. Então ele está voltando para pousar lá na balsa. 29 de junho de 2022, tá a data ali, ok. Olha lá, ó. Vai prestando atenção na telemetria, a altitude tá reduzindo. O foguete está se aproximando da superfície. Olha bem o formato dessa Terra aí. Até então, todo mundo comprando a ideia que é um globo. Vamos lá. Olha lá, 30 quilômetros, tá descendo. Vai descendo, 10 quilômetros, 9, 8, 7, 6, 5... 4, acho que vocês já pegaram, já mataram a charada. Ó, 1 quilômetro, chegou, pousou bonitinho na balsa. Nossa, a ciência que nos salva. Nossa, Elon Musk, né? Ah, meu Deus do céu, olha, ai meu Deus do céu. Bom, Leandro, o que te dá certeza que nada do que aconteceu é que foi real? Isso é computação gráfica. Vamos lá, 120 km de altitude, o que estão mostrando para vocês aqui? Uma Terra esférica, para convencer você que a Terra realmente tem essa forma e que ela é um globo. Você está vendo aqui uma curvatura e você está vendo que a questão da profundidade da imagem te dá uma ideia de globo, mas a própria telemetria refuta isso. 13,5 km de altitude. O foguete ainda está no espaço? E é essa noção toda de globo terrestre? Vamos lá. Vai diminuir. 7 km de altitude? Espera aí. Deixa eu voltar um pouquinho aqui. Um avião comercial, ele chega a quantos quilômetros de altitude? 10 a 12. Um voo aí comercial. 10 km de altitude já é espaço? Quando você voa em um voo comercial, você consegue ver que o céu é preto? Você consegue ter essa dimensão aqui da Terra? Claro que não, meu amigo. Já estou cansado. Já voei várias vezes. Tem muitos que me acompanham aqui já voaram até mais. Inclusive, voos internacionais. Agora, piora. Então, 10 quilômetros, 9, 8, 7. Gente, que noção é essa de curvatura da Terra a 6 quilômetros de altitude? Isso matematicamente não bate. Não bate. 3 quilômetros de altitude? É isso aqui mesmo? A 3 quilômetros de altitude você só vê água? Gente, por favor. Não tem como crer que isso é real. Ó, 1 quilômetro de altitude. Vamos lá. 700, 500 metros ainda tem noção de curva. Você ainda tem uma ideia de que você está em cima de um globo. Até chegar lá, ó, a questão da balsa, ó. E, ó, só a 100 metros do chão que você vai ver um horizonte... Isso é a realidade, é o que se vê no mar, né? Horizonte plano nivelado. Então, meu amigo, isso não é real. Isso não é real, pelo amor de Deus. E a gente mostra isso aqui. Não, você é negacionista da ciência. Você é teórico da conspiração. O Leandro não falou, mas enquanto eu assistia ao vídeo,
percebi algo errado nas nuvens. Prestem atenção nas nuvens. A 1 quilômetro, as nuvens estão pequenas e muito abaixo do foguete. Isso é incrível. Sabe a que altura ficam as nuvens mais baixas? No vídeo, quando o foguete está descendo, a telemetria mostra altitude 1 quilômetro. Quando o foguete está a 1 quilômetro, as nuvens ainda estão muito abaixo. Isso é impossível. Nuvens estão entre 2 a 6 quilômetros, as mais baixas a 2 quilômetros de altitude. Só que isso passa despercebido para a maioria que assiste. Só os terraplanistas percebem. A telemetria mostra nuvens bem abaixo do foguete. Que interessante! Outra coisa que eu observei é que a maioria das filmagens da Terra são feitas com péssimas imagens e geralmente são feitas com as famosas lentes olho de peixe, que são lentes grande angulares. Elas deixam suas fotos totalmente arredondadas. E é aí que a polêmica começa. As lentes fisheye olho de peixe produzem uma grande distorção e possibilitam fazer que a Terra pareça um globo, uma esfera. A Terra fica uma esfera, tanto a 100 km como a 1 km. Olha este outro vídeo curto que eu encontrei. Este vídeo foi filmado por um piloto a 11 km de altura. Olha aí, pessoal, estamos a 37 mil pés. 37 mil pés. Olha o que a gente acabou de passar aqui. Vamos comparar como que fica a Terra a 11 km vista pela janela do avião. Se você gosta deste assunto e quer que eu faça mais vídeos, deixe seu like, compartilhe e escreva nos comentários. Obrigado e Deus te abençoe.